fala Joaquim e hoje pessoal, vamos fazer um vídeo diferente hoje. Hoje eu peguei aqui alguns doces da Florestal Alimentos. Vocês que não sabem, eles são de alimentos doces. Eu peguei aqui umas balinhas, uma de morango, uma de abacaxi, uma de banana e outra de framboesa. Vou provar esses doces hoje e ver como é que eles são. Antes do vídeo começar, se você é novo por aqui, se inscreve, não esqueça de se inscrever, deixar seu like, deixar seu comentário e bora pro vídeo. Vamos começar com o próximo, morango. Eu não provei, ok? Eu provei sim. Vamos ver aqui. Não é assim de morango, ó. Se você ver direito. Vou provar aí. É muito doce. Agora vou provar aqui de framboesa, pessoal. Framboesa, tá? Mas é realmente morango, porém é muito mais doce. E vai, boa. Vamos provar de banana, pessoal. Antes de eu começar, se você gosta do meu conteúdo, deixa seu like, se inscreva. Já falei isso, desculpe. Fala de novo. Mas deixa seu like, deixa um comentário se quer que eu traga no canal. Ok? Continuando. Fala de banana. Vamos para a última opção, que é de abacaxi. Olha, uma bala de abacaxi normal, não gosto. E vem cá. Peraí, só um segundo. Voltei, pessoal. Eu tenho que parar porque buscar minha pé de água e não assistir o estômago depois. Ok? Deixa eu ver aqui, deixa eu ver. Não gostei muito. São muito doces. Quem gosta da seleção? Eu não gostei dos doces, porque eles ficaram muito açúcar, eu acho. Ficou um pouquinho desagradável na boca. Meio forte. Aqui pessoal, o vídeo acaba por aqui. Se gostou, se você der um like, se inscreva. Até o próximo vídeo. Tchau!